No tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo. Vamos saber agora o que acontece, o que vai acontecer, na verdade, sobre Luan. Como é que está a situação atualizada de hoje? Terça-feira, 25 de julho. Antes disso, quero lembrar para vocês aí da GoCase, tá, gurizada? A GoCase aí tá com capinhas da coleção do Grêmio, licenciada pelo Grêmio, tá? Deixa eu até colocar aqui na tela para vocês darem uma olhada. Olhem as capinhas, lembrando que lá tem uma promoção muito da hora, que é o que, Noteg? Tu colocando 4 capinhas no carrinho de compras, tu vai pagar apenas 2. As outras 2 tu ganha de graça. E tu pode pegar quantas capinhas de quantos modelos tu quiser. É isso mesmo. Tem essa daqui da Celeste, tem essa tricolor. Inclusive tá tendo agora a coleção de Dia dos Pais. Tu pode ir lá, irmão. Tu pode ir lá garantir a tua capinha. E lá também tem carregador de celular portátil. É para iPhone, para Samsung, para Xiaomi. Tem pro modelo que tu quiser. Então procura lá, entra no link que está no comentário fixado, na descrição, ou então no QR Code que está aqui na tela. Vai lá e lembrando, tu fazendo teu carrinho de compras baludo, tu coloca o cupom NOTEG que tu ganha mais desconto ainda. É sensacional. Vai lá então, que tu não vai te arrepender, beleza? Cruzada, vamos lá então, vamos falar sobre como estamos aí com a situação de Luan. Como é que está a atualização desta negociação com o Grêmio, vai vir, não vai vir, quando chega, quando não chega. Então vamos lá, de forma resumida aí pra vocês, de como estão as tratativas. Ele não assinou ainda o contrato, isso é fato. Ele não assinou o contrato, não está confirmado 100% no Grêmio, mas tudo muito bem encaminhado. Já garantiu sua rescisão, tudo acertado com o Corinthians. O jogador está vindo para Porto Alegre, deve chegar na quinta-feira, dia 27, pela manhã. Já se prepara até uma festa no aeroporto Salgado Filho para receber com festa o Luan. E o jogador chegando deve fazer os exames médicos, físicos, e então assinar o seu contrato com o Grêmio, que já está apalavrado, que deve ser até o final do ano, com R$50 mil de salário e um contrato de produtividade, obviamente, podendo ter bônus aí, conforme for o seu desempenho. Uma outra questão é o seu número da camisa. A gente sabe que ele foi eternizado aí com o número 7. Número tão importante na nossa história, né? De Renato, Portaluppi, também de Paulo Nunes. Hoje é de Natan. E a informação é de que o Luan não iria pedir, não iria solicitar, ele quer chegar bem na humildade, não quer tirar esse número do Natan. Porém, por forças maiores, né, de torcedores e também da direção do Grêmio, questão de marketing e tudo, querem dar a 7 para Luan, e eu acho que não é nada mais do que justo dar a 7 para o Luan. Então isso pode acontecer. E quando o Luan deve jogar, Noteg? A previsão de o Luan jogar é que a sua estreia possa acontecer no dia 6 de agosto contra o Vasco ou então contra o Fluminense no dia 13. Ou seja, muito provavelmente, se ele estiver bem, se ele estiver apto a ir para o jogo, o segundo jogo da Copa do Brasil contra o Flamengo, ele possa ir no dia 16. Então, não teremos ele, obviamente, no primeiro jogo, que é agora quarta-feira, né, amanhã, mas ele pode ir para o jogo de volta. Luan está chegando. Luan está chegando. Quer vocês queiram, querem não. Mas eu sei que a maioria, a grande parte da torcida quer Luan, ainda mais por esse formato de contrato, ele recebendo menos, com produtividade, um teste, com Renato Portaluppi bancando. Então tem tudo para dar certo. E vamos apoiar o reizinho que nos deu uma Libertadores e que agora ele está precisando retornar o seu futebol, o seu encontro com o futebol. O Grêmio pode ajudar Luan e o Luan pode ajudar o Grêmio. Comenta aí o que vocês acharam e não te esquece, vai lá na GoCase, compra tua capinha de celular pra ti, pra tua mãe, pro teu pai. Dia dos Pais tá chegando, hein? Coleção brabíssima. Vai lá que tu não vai te arrepender. Tamo junto. Abraço. Valeu. Falou. Fui.